figuras e tá aqui a dona desse trem todo, porque tem um rosto feminino de uma mulher maravilhosa. Boa tarde, Mônica. Seja bem-vinda. Boa tarde, Tati. Obrigada. É um prazer imenso. Mônica, o prazer é nosso. O prazer é meu. A casa é sua, a casa é nossa. É de quem chegar aqui. Obrigada. Tô muito feliz. Tô muito animada com essa nossa nova empreitada que tá começando hoje. E vamos fazer juntos bons frutos. Juntinhos. Isso mesmo, Tati. Muitas novidades, muitas informações, dicas. O pessoal vai gostar bastante. Olha, eu tinha combinado contigo de começar falando sobre um assunto, mas deixa eu te perguntar uma coisa. Sim. Porque eu comecei falando aqui com a minha audiência a respeito de seguro. Seguro é só para quem tem dinheiro, é coisa de gente rica. Aí na hora que precisar a gente vê isso daí. Esse é o pensamento do Três Lagoense, do brasileiro como um todo? Tati, sim. Esse é um pensamento da maioria. Eu né? digo por mim, sim, porque eu não tenho seguro de nada. Sim. Hoje eu digo que nós tentamos construir nosso patrimônio, mas esquecemos de deixar ele seguro. É verdade. Né? É verdade. Nossa, você me traduziu, Mônica. Porque a gente tem esse foco, né? Um carro bom, um carro novo. Exatamente. Uma boa casa. A gente quer o nosso patrimônio, sim, mas esquece de assegurá-los. Exato. Bom, é para isso que tem esse nosso novo quadro. E olha, confesso que vai servir de puxão de orelha semanalmente aqui para mim, viu? Tô sentindo. Mas vamos contar pro pessoal de casa. Que toda segunda-feira, compromisso aqui a 1 da tarde numa Casa é Sua, Mônica Gimenez vai estar aqui conosco, sempre levando uma prestação de serviço, uma informação, uma curiosidade, um conhecimento a mais para nossa comunidade e para mim também, que sou super leiga nesse universo. Isso mesmo, Tati. E antes de mais nada, vamos apresentar quem é Mônica, porque muita gente sabe quem é Conquista Seguros, mas por trás, as mãos de Mônica. Quem é Mônica? Vamos lá, Tati. Eu sou mãe de... Eu tenho 2 filhos, né? Uma pequena de 9 e outro de 1 ano e meio. Sou esposa. Tenho uma outra empresa que é Italínia Móveis Planejados. E agora eu tenho a Conquista, tá? Eu trabalhei na Conquista há 12 anos atrás. Tá? Então, foi 12 anos trabalhando com a Conquista, aí vim para Três Lagoas, abri a minha loja e agora voltei com a Conquista novamente na posição de sócia proprietária. Ai, que bacana! Uhum. Bom, você está falando da Conquista que está aqui em Três Lagoas há pouco tempo, então? Isso, a Conquista ela está aqui em Três Lagoas vai fazer 1 ano. 1 ano, né? E desde o início contigo? Desde o início comigo. E como é que é a sua história? 12 anos aí de carreira dentro da Conquista, mas não nessa Conquista. Não nessa Conquista. Você morou em outra cidade? A Conquista está presente em outras cidades? Isso. A Conquista, a matriz, ela nasceu em Guaraçaí. Interior de São Paulo. Interior de São Paulo, né? Hoje nós temos a Conquista em toda a região. Ela abrange Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e São Paulo. Nossa. Né? São quantas unidades? Mais ou menos? Olha, vai dar umas 9, 10 unidades. Caraca! Tá? E tá crescendo ainda mais. A gente pode dizer que é uma franquia? Ela tá virando uma franquia. Uhum. Tá? Se estruturando para isso. Sim, sim. Já estamos no final de toda a documentação, então ela vai virar uma franquia sim. Uhum. Tá? A Conquista, ela tá nesse mercado há mais de uma década, né? Então, aqui em Três Lagoas, eu trouxe ela recentemente, vai fazer 1 ano. E você começou, então, 12 anos, aonde? Qual eu cidade? Eu trabalhei em Guaraçaí. Em Guaraçaí, em Guaraçaí, aonde nasceu. Isso, eu tô... Como é que foi sua experiência por lá? Ah, foi muito boa. Na verdade, lá eu falo que foi a minha escola, né? Lá eu aprendi esse mundo do empreendedorismo, o mundo da venda, o mundo dos seguros... Então foi lá onde tudo começou. E aí, isso que eu acho bacana, né? Quando eu escuto histórias assim de mulheres como você, que hoje são empresárias, mas que um dia estiveram na outra ponta, né? Sim, que sim. Foram empregadas e agora empregadora. É muito inspirador ouvir isso, porque muita gente, às vezes em casa, né? Trabalha para alguma empresa,
tem o sonho de ter o próprio negócio, sim, a própria empresa, e aí vendo a personificação de alguém que é possível. Sim, muito possível. Basta você ter fé, ter garra, trabalhar, lutar pelos seus objetivos, que um dia você chega lá. O que não pode é desistir, né, Tati? É, porque os desafios são enormes. Muitos. Ô, Mônica, deixa eu te perguntar. Estamos há um ano aqui em Três Lagoas, pouco mais que isso, né? E como é que você acha que o Três Lagoense tem essa visibilidade, né, do tipo de negócio de seguro? Você acha que ele acha que é muito intangível, que é melhor então ele pegar junto ali a instituição financeira da onde ele já é cliente, ou ele prefere nem discutir, no dia que precisar, na hora a gente vê? Como é que você enxerga? Hoje, assim, Tati, a gente traz o seguro de uma forma diferente. Por que que eu falo diferente? Nós temos um atendimento 24 horas. Então, é um diferencial de todos os outros, inclusive bancos e tudo mais, tá? Então, o cliente, ele fez um seguro do automóvel, residencial, seguro de vida. Aconteceu um sinistro, ele não vai entrar em contato no 0800, ele vai ligar direto pra gente. Nós ficamos 24 horas para atender nossos segurados. Nossa, não vai cair naquela ligação que vai tocar uma musiquinha infinita. Não. Nós que cuidamos tudo isso. Porque às vezes ele precisa de um guincho, um carro reserva porque deu um sinistro no seu veículo, ou um táxi porque deu uma pane. Uhum. A gente cuidamos de tudo isso para ele. Nossa, que bacana. E quais são as expectativas que vocês têm aqui para o mercado em Três Lagoas? Depois de um ano, o que vocês já amadureceram nesse período e têm aí de expectativa para o futuro? Eu posso dizer para você que hoje eu estou muito feliz, tá? Com o crescimento da conquista aqui em Três Lagoas, tá? Superou nossas expectativas de crescimento, e porque nós já tínhamos, Tati, uma carteira de cliente aqui em Três Lagoas, né? Então, até mesmo devido a isso, a necessidade de abrir uma unidade aqui, tá? Entendi. E quais são as maiores demandas? Galera vai em busca do quê? Nós trabalhamos bastante aqui, Tati, com o agro, tá? Tem um seguro que chama Multirisco Rural. Ele abrange toda a área rural do cliente. A gente fala que é de porteira fechada. Literalmente. Né? Literalmente. Então, tudo que é benfeitoria dentro da propriedade vai estar seguro, tá? Depois a gente vai até fazer um programa especial. Você pauta para outro dia. Isso, exatamente. Eu já tô aqui cheia de dúvidas. Mas é bem bacana. E o seguro de vida também. E como isso tem crescido na pandemia, né? Sim, muito, Tati. Muito mesmo. Nunca antes a gente pensou que seria tão necessário. Sim. Como quando a gente observou o início da pandemia. Exatamente. O seguro de vida, ele vem crescendo muito e depois da pandemia ainda mais. Bacana. Bom, você falou que o agro vai ser pauta de um próximo dia, e será assim. O seguro de vida também servirá de pauta numa próxima segunda-feira, mas segunda-feira que vem, pós-domingo de Páscoa, pós-feriado prolongado, Mônica tem compromisso. Mônica vem aqui. Tem já um spoiler, mas falar sem contar tudo. Só um spoilerzinho para a audiência? Sim, isso. Na segunda-feira nós vamos falar sobre o Vida. Vida? Né? Seguro de vida. Porque o seguro de vida, Tati, ele precisa muito de um planejamento familiar. Você já pensou em fazer o seu planejamento familiar? Seus filhos dependem da sua renda? Pois é. E como, né? Se você vier a faltar, como ficará seus filhos? Como ficará a sua casa? As coisas que você vem levando tranquilamente? Então, para fazer um seguro de vida, é necessário um planejamento familiar para você chegar num valor, num seguro completo, um seguro que vai atender. Um seguro que, de fato, vá proporcionar segurança. Exatamente. A esses meus dependentes, isso, aos meus negócios. Isso mesmo. E para eles continuar também uma vida, um padrão de vida que eles já levam hoje, tá? E outro ponto muito interessante que nós vamos trazer, Tati, no seguro de vida é por doenças, a cobertura por doenças. Então, assim, o seguro de vida não necessariamente
vá utilizar só depois que morrer, porque tem aquele tabu, né, Tati? Eu não vou fazer seguro de vida para não deixar para o Ricardão. Então, assim, o seguro de vida ele pode ser utilizado também em vida. Então, tem certas coberturas que a gente sempre aconselha a contratar no seguro de vida. Que bacana! Eu desconheço isso, viu? Sim. Que legal! Bom, já tô super curiosa. Não vou perguntar, porque eu não vou queimar a largada. Deixa pra segunda-feira que vem, aí você explica tintim por tintim. Tá, joia. Enquanto isso, Mônica, com relação a esse assunto, o pessoal de casa que tiver dúvida, que estiver acompanhando aqui o programa, pode nos enviar suas dúvidas pelo nosso WhatsApp, pela nossa live, manda nos comentários da live, manda no direct aqui do Facebook e pode também direcionar essas perguntas no WhatsApp da Conquista Seguros. Sim, Tati. Tá sempre à disposição da comunidade. Sempre à disposição, vai ser um prazer imenso estar respondendo todas as perguntas, tirando todas as dúvidas. Aí quem mandar no WhatsApp da Conquista, você anota a dúvida e responde aqui ao vivo. Isso, pode Fala deixar. Fala só segunda, lá na casa sua junto com a Tati, que eu vou responder. Pode deixar, Tati. Combinado. Vamos passar o WhatsApp então para o pessoal? WhatsApp, o endereço. Vamos sim. O nosso WhatsApp é o 99831-7417. O nosso endereço é Avenida Filinto Miller, 171 Centro. Nós ficamos ali do ladinho da 5 Construtora. Ah, bem facinho. Facinho. Quase ali de esquina. Fechado, combinado. Temos compromisso segunda-feira que vem. Te espero, hein, Mônica? Pode deixar, eu estarei aqui. Foi um prazer te receber aqui em casa, Mônica.